Eu ainda tô tentando me habituar, cara, com a jogabilidade, mas é um pouquinho complicado mesmo. Que é isso? RT. Gente, eu não sei o que eu tenho que fazer aqui, não. O que é? Agora foi. Cara, é uma espécie de Olimpíadas isso? Ah, nossa, velho, ficou muito chato, cara. E aí, passamos? Mas... Não vi x, y. Aí. Aqui. Entendi. Difícil. Vamos lá de novo. Ah, mas consegui passar. Caraca, velho. Ah.